Aqui, gente, eu vou mostrar a imagem pra você de uma pessoa que há mais de 5 anos faz fogueira santa de Israel e está aqui, ó, morando mal, vestindo mal, passando fome. Tá aqui ela, aqui, ó, da Igreja Universal da Santa Cruz. Olha o estado da mulher. Faz fogueira santa há mais de 5 anos, entendeu? Tá aqui, ó, a casa toda destruída. Isso aqui, ó a imagem dela aqui, ó a filha dela doente, que ela fica pegando o dinheiro da criança que é deficiente para poder fazer fogueira santa, entendeu? Ó a situação aqui dela, ó. A casa toda destruída, entendeu? Ó a cozinha dela, a casa toda destruída, a casa dela não tem móveis. Aqui o filho dela mal tem roupa para vestir e ela tem mais de 5 anos fazendo fogueira santa, deixando os filhos com fome para poder, entendeu? Tinha móvel, me destruiu tudo. Para poder, ó a imagem da criatura que faz fogueira santa há mais de 5 anos, há mais de 5 anos. Pega o dinheiro da criança para poder dar na igreja, menina seca, doente. E a igreja fica dizendo que tem trabalho social. Cadê o trabalho social? Cadê o trabalho social que vem aqui arrumar a casa dela, dar uma ajuda a ela? Cadê o trabalho social? Cadê o trabalho social? Cadê? Ó as condições do... Acende a luz aí, Gel. Acende a luz aí. Acende a luz. Tá. Não pode nem acender a luz porque não tem luz. Porque não pode ter luz, ó. Nem janela tem. Ó as condições do colchão que ela dorme. As condições dela. Eles encardiram. As condições isso aqui, gente, é a sala dela. Ela não tem nada. É porque ela não tem nada, ó. A menina destruiu ela não tem nada porque ela pega o dinheiro e bota todo na fogueira santa de Israel e fica com fome. Ó, meu povo. Ó a situação da casa dela. Ó a situação da casa dela. Ó a situação da casa dela que... Ó a situação do banheiro dela. Ó a situação do banheiro dela. Ó a situação. Ó a situação do banheiro dela. Ó que ela pega o dinheiro e faz fogueira santa. E não arruma a casa, e não vem um pastor. Da Igreja Universal ajudar ela aqui, ó. Olha a situação dessa mulher. E fica dizendo que ela é endemoniada. Fica dizendo que ela é endemoniada, não vem dar uma ajuda a ela. A casa dela destruída, entendeu? E ela pega o dinheiro para fazer fogueira santa. Isso é aqui, ó. Quem quiser comprovar isso, ela frequenta a Universal da Santa Cruz. Entendeu? Meu povo, quem quiser comprovar isso, vem aqui e comprove. Que é uma pessoa que disse que faz fogueira santa há mais de 5 anos, já era para estar rica como o Bispo Macedo, mas não, tá na miséria, passando fome, entendeu? Ainda pega o dinheiro da criança, bota tudo na igreja e deixa a menina passar fome.